Esse é o Carlo Ribas Responde, especial de verdade. Eu tô aqui com o pastor Jairo Manhães, meu amigo de muito tempo. Nós estamos na AD Alfa, Assembleia de Deus em Alphaville. E vocês têm sempre me feito uma pergunta sobre igreja pintada de preto. Me perguntam muito, é do Satanás, é a igreja do diabo? O que tá acontecendo com isso? Eu sempre respondi nos comentários, hoje a gente fez um vídeo para responder. Pastor Jairo, já viajou o mundo todo, conhece tudo de som, de imagem. Ele vai ser a melhor pessoa para explicar para vocês. Olá, gente. Primeiro, pastor Ribas, é um prazer estar participando contigo aqui. Meu prazer. É muito bom estar cooperando um pouquinho, agregando conhecimento. É, de vez em quando aparecem umas perguntas assim para mim, sobre preto e tal, e eu falo assim, será que esse povo é racista? Gato preto, igreja preta, tudo preto. Mas não é. Se você olhar bem, é algo totalmente cognitivo, tá? É algo que traz para perto da gente o que a gente quer fazer, ou seja, a sua visão periférica, ela é centralizada, focada onde você quer chamar atenção. Afunilada, né? Afunilada, exatamente, traz um conforto visual, ok? Para sua retina isso é muito bom. Sem falar também que isso inibe muito a locomoção, A perda de atenção também. É, a perda de atenção por pessoas que se levantam, todos os nossos obreiros aqui, diáconos, voluntários, eles usam uma roupa preta, exatamente para quando for levantar e assessorar alguém, não trazer distração no culto. Então isso tudo é pensado, não é a de Alfa que é assim. Outra coisa, as pessoas falam assim, ah, mas é preto, por que, que a igreja é preta, por que não é branca? É do diabo? É do diabo. Calma aí, o diabo não é dono de nada. Outra coisa, se for branco, o centro espírita não é preto, o centro espírita é branco, né? Tem algumas linhas também que o centro espírita também não é branco, é azul claro. Ah. Eu nunca fui macumbeiro, nunca fui espírita, mas eu respeito quem faz parte dessa religião. Linha. Mas pode também você olhar por esse lado. Então isso é mais algo cognitivo, algo técnico do que algo espiritual. É que a gente fantasia tudo, o nosso linguajar é muito, muito místico, entendeu? Se é preto, é do diabo, se é branco, é de Deus. Eu já Deus. Vi igreja falar que não pode usar vermelho, que é da pombagira. Então, a gente tem que usar o quê então? Então a gente tem que tomar cuidado com isso, porque na verdade o povo só perece por falta de conhecimento. Então quando o conhecimento vem, traz a luz. E olha só, a Bíblia fala que Satanás é o príncipe das trevas. Não é porque é escuro, porque é preto. Ele é o príncipe das trevas por causa da ignorância. E Cristo é o príncipe da luz por causa do conhecimento. E então, hoje, trevas, claro, você. Essas trevas, elas significam a ausência da luz. Exatamente, porque não existe trevas. Não é a cor escura. Entendeu? Então é exatamente isso. Tem um detalhe, olha só que interessante. Filma aqui, Cris. Olha a estrutura do altar da igreja, como é clara, com essa projeção. Como é que chama isso? Isso é a maior projeção mapeada do Brasil que a Delfa tem hoje. Projeção mapeada, é muito legal, muito moderno. Então toda a atenção das pessoas no culto, além de toda a questão das cadeiras que são ergonômicas, da climatização, o campo visual, ele fica completamente focado na atenção do que o crente vem fazer na igreja, que é aprender a palavra e louvar o Senhor. Muito melhor, mais confortável, e é não só a qualidade de palavra, ambiência espiritual, mas também o que nós pudermos fazer para que fique confortável para o crente entender a palavra. Então, foge desse negócio de misticismo. Tem muito crente, vocês são inteligentes, vocês são santos. Não fique nessas picuinhas bobas, porque vocês estão coando uma mosca e estão engolindo camelos. Agradeço, pastor Jairo, e parabenizo, bom, porque essa igreja aqui, não é por nada, desculpa aí o pessoal de todos os amigos, pastores, mas essa igreja aqui é top dos tops. Vem pra cá conhecer, aprender muita coisa boa, eu copio muito daqui, vem copiar também, faz parte. Que bom, Deus abençoe sua vida. E lembrando só que nós vamos estar de 19 a 21 de junho, com o CETIB aqui em São Paulo, na AD Alfa, com o pastor Carlo Ribas. Olha aí, hein? Garoto propaganda de luxo, é premium. Deus abençoe. E os cultos na AD Alfa são domingo, 3 cultos, 10 da manhã, 18 horas e 20 e 30, Alameda Xingu, 926, em Alphaville, atrás do Shopping Iguatemi. Vem pra isso cá. Aí. Segunda também às 20 horas. Quarta mentoria. É a nossa Qual mentoria. Qual é a sua mentoria? A mentoria, na verdade, é algo embasado em princípios pausa, bíblicos. Pausa. Alguém que achou que a igreja preta era do diabo vai ouvir mentoria agora. Mas vai ter um outro vídeo sobre isso. Ó, vamos falar sobre isso depois, viu? O curso já tá para poder começar. Eu só quero dar uma prévia para você. Existe diferença de mentor para coach, de mentor para professor. São coisas distintas. Uhum. E nós somos mentoreados, na maioria das vezes, por pessoas mortas. Fica aí a dica. Ué, mas será se é espiritismo? O que é? No outro vídeo, você vai saber. Deus abençoe você. Valeu.